Fala, Groomers! Bem, estamos aqui para mais um vídeo e dessa vez um vídeo totalmente diferente, hein? Eu nunca fiz um vídeo assim. Hoje nós vamos reagir, fazer um react de um vídeo que vocês me mandaram. Então, se vocês gostarem, eu faço mais vídeos assim de react. O que que é um vídeo react para você que nunca assistiu? É um vídeo de reação, eu reagindo e comentando algumas coisas com relação ao vídeo. Me mandaram um vídeo de uma samoyeda muito famosa na internet que eu particularmente não conhecia, apesar de consumir muito YouTube, por exemplo. E a dona dela fazendo escovação, uma manutenção do pelo dela. E é muito legal, eu achei muito legal explicar algumas coisas que ela está fazendo para ver se está fazendo da melhor maneira possível, se está correto ou não, mas a intenção mesmo aqui é entreter e ao mesmo tempo passar uma informação legal para vocês, beleza? Então, bora lá. Agora a vinheta não é mais Groomer Responde, agora a vinheta é o Groomer Reage. Então, roda a vinheta que o Groomer reage. Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend? For it's our last refrain. Forever young, ever Bem, bora strong. lá. Primeira coisa que eu vi é que ela tem muitos seguidores no Instagram também. Eu procurei ela no Instagram aqui e ela tem quase 2 milhões de seguidores. Deixa eu focar, focou. Olha isso. É muito seguidor, rapaz. E algum motivo deve ter, né? Então eu vou colocar aqui meu fone de ouvido e vamos lá. Bem, primeira coisa que é importante vocês saberem é esse SMR, tá? Eu não assisti esse vídeo ainda, mas ontem, quando eu vi essa sigla SMR, eu tive que pedir auxílio aos universitários. Então, a Júlia aqui da minha equipe me explicou que era isso, eu nem sabia. Eu já tinha visto essa sigla em várias coisas e eu não sabia o que ela significava. E ela significa, deixa eu pegar aqui que eu anotei. Não errar aqui, que é resposta sensorial meridiana autônoma. Isso é utilizado como meio de relaxamento. Então, quando muitas pessoas, quando escutam determinados sons, ele ativa sensores meridianos do nosso corpo e que tem como resposta o relaxamento. Isso é muito legal. Então, tem muito vídeo desse tipo. Então, a galera que gosta de ver barulhos de chuva, desde pequeno, né, nós somos acostumados com isso. No útero da mãe. Então, a minha neném, por exemplo, adorava dormir ouvindo o som do útero. Isso é muito legal. Isso é uma coisa que só Deus explica, não tem como. Seguinte, então, tá aqui a Maia Polar Bear, a ursa polar Maia, uma graça. Ela é muito. Olha que cara fofa. Essa raça é impecável. Então, vamos lá. Então, já para partir desse princípio, nós temos aqui uma paintbrush, uma escova de pino da Chris Christensen. Ela é uma escova rígida, tá? Então é bem comum que ela use escova rígida, porque esses cães de pelagem densa, se você usar uma escova macia, você não vai escovar nada, praticamente. Uma rasqueadeira com dupla articulação, é uma dessas articuladas, só que ela é dupla, assim, ó, então ela move dois cantos diferentes. Um pente normal, niquelado, uma tesourinha reta, uma tesourinha dentadinha e um alicate de unha grande. Então bora lá. Passando a mão. Legal isso, provavelmente ela assimila a escovação, a manutenção, um carinho, e a cachorra vai se acostumando. Então talvez seja por isso que ela sempre está fazendo um carinho. Primeiro que eu já percebi que ela tem uma relação muito estreita com o cão. Isso é muito legal. Então nota que a escova é dura, como eu disse, é uma escova rígida, tá vendo? Normal, né? Cruzou. Ela quer retirar a lã, então já dá. Toda vez que a pessoa cruza, é porque ela quer retirar. Então já é sabido só pela atitude dela que ela quer retirar a lã. E nota-se pela falta de subpelo que a cachorra sofre esse tipo de manutenção com frequência. Então vê como é bem fraca a subpelagem da cachorra, ó. Da Maia. Olha o pelo saindo. Cruzando, tá vendo? Então realmente ela quer fazer a retirada. Ele é muito menos agressivo do que, por exemplo, um reiki para esse tipo de cachorro. Para usar um reiki nesse cachorro teria que ser um reiki bem aberto mesmo, para agredir o mínimo possível. Então a quantidade de pelo que ela está retirando até que é tranquilo com relação ao quanto ela tiraria no reiki. Agora o pente é que complica, né? Porque provavelmente ela vai tirar muito pelo no pente. Nossa, e desse jeito que ela está passando, ela quer realmente tirar a lã mesmo. Então você vê que ela vai na raiz. E ela deita o pelo, o pente. Então toda vez que você deita o pente,
Você pressiona os dentes do pente, a base do pente na raiz do pelo ali, próximo à raiz. O pelo sai muita quantidade de pelo. Então, se você mesmo passar no seu cabelo o pente deitado, você vai perceber que ele vai enroscar e vai arrancar mais pelo. Ó, repara que ela até se incomodou, tá vendo? Viu como eu tinha razão? Ela se incomodou, porque ela tá realmente puxando pelo que não deveria estar puxando. Isso aí nota-se o carinho absurdo que ela tem pela cachorra e tudo, mas isso é falta de instrução mesmo, assim. Talvez uma aula só bem elaborada de escovação para ela, ela já não cometeria esse erro. É a quantidade de pelo que ela tira. Muito pelo. Você imagina isso toda semana. Ela vai, tá vendo? Ó? Ela vai criando uma assimilação de algo positivo, uma recompensa positiva, ou pelo ato dela estar quietinha deixando. Então isso é muito utilizado na psicologia canina. Eu falo muito isso para vocês. Vocês às vezes mandam, Jonathan, o que eu faço para o cachorro obedecer, ficar tranquilo na mesa e tal? Não que você tenha que ficar dando petisco, nada, mas você criar um ato de fazer com que ele se assimile algo positivo, aquela ação positiva que ele tenha. Toda vez que ele tem uma ação positiva, você fazer com que ele assimile aquela determinada ação com uma resposta positiva. Musiquinha para antecipar. Quanto pelo ela tira, olha isso. Tudo com pente, ó. Isso não, não precisava. Acho que ela poderia escovar tranquilamente com a escova de pino. Nossa, quanto pelo. Jesus. Imagina toda semana retirando essa quantidade de pelo. Não tem mais pelo. É por isso que ela tem pouco, muito pouco pelo. Não dá tempo de crescer. Aí chega uma hora que o corpo desiste de produzir. Agora é uma ASMR de unhas. Ela vai fazer. Muito fofo, é muito gostoso isso, né? Então ela fez uma orientação ali de tesouras para iniciantes. Não consegui ler a frase inteira. Vai fazer a higiênica. É isso, certinho. Ó. Olha, cuidado com o coxinho, mulher. Que medo, né? Mas dá pra ver pela dificuldade da tesoura que a tesoura não tá cortando muito bem. Isso é bom pra ela. Certinho. Certinho, normal, não tem nada de errado. Eu indico que não raspe as patas desses cães mais pesados, porque esse pelo interno da pata é uma proteção do cão. Imagina um cão com o peso que esse cachorro tem, pegando uma pedrinha no meio dos dedos, no meio dos dígitos, realmente pode machucar. E o pelo é uma excelente proteção também.
ela tem a habilidade necessária para fazer o que ela se propôs a fazer. Não precisa ter uma habilidade maior do que essa para fazer isso que ela está fazendo. Então tá legal de ver. Aí, ó, usando uma dentada. Provavelmente alguém já instruiu ela sobre isso ou ela viu. Isso já é um pouco mais profissional. Ela poder dar um acabamento de pé de gatinho ali com dentada. Dá pra ver que tem uma orientação por trás, né? Teve. Essa região sempre tem bastante embaraço ali. É isso que ela fez inteligente, ó, de reduzir essa região de trás. Praticamente todas as raças que tem essas franjas nas pernas e nos braços a gente retira. É porque essas franjas próximo ali do dígito maior, do dígito principal, ele acaba entrando debaixo da pata ou sujando com muita facilidade, qualquer passeio, xixi, qualquer coisa. Legal. O cachorro fica em pé paradinha. Será que ela está acostumada? Fazendo a parte da sola do pé. Muita gente não sabe, tá? Mas a sola do pé é toda essa região ali. Então a sola do pé não é só a ponta dos dedos ali que a gente vê, que são os dígitos, tá? Então imagina, você sabe que o pé do cachorro é toda aquela região ali. O calcanhar tá como se ela tivesse na ponta. O cão, os quadrúpedes, de modo geral, eles ficam na ponta dos dedos, não na ponta dos pés. GG easy, fácil, tranquilo. Verificando bem, tá vendo? Ó, onde tá o sabugo da unha. Essa foi mais dura. Branquinha, branquinha, branquinha. Muito legal, adorei assistir esse vídeo. Agora ela vai soltar todo o pelo. Nossa senhora. O cachorro não tá entendendo nada. Tá tipo assim, se tirou de mim o que você quer pôr de volta? A cara dá sem vergonha. Obrigado por assistir. Que é isso. Obrigado você por compartilhar. Tão legal quem põe vídeo na internet. Trabalho, se esforça pra entreter as pessoas. Vai, levanta. Olha como tá murcho o pelo, tá vendo? Nossa, quanto pelo, meu Deus. Pessoal, adorei, adorei, como vocês viram, as informações que eu passei são essas. Eu adorei assistir o canal da Maia, achei muito legal, de verdade. E pretendo assistir mais vídeos que vocês mandarem para mim. Achei muito legal, de verdade. Bem, se você gostou das informações, gostou desse tipo de vídeo, de reação, eu vou adorar gravar mais vídeos assim para você, mas vocês têm que gostar. Se vocês não gostarem, eu não gravo mais, beleza? A gente está tentando manter bastante vídeo aí durante a semana, como eu prometi para vocês. E é isso. Tem vídeos de dicas, vídeos de respostas, vídeos de viagem, vídeo de react. Vai ter tudo que precisar fazer para ficar, para ser um ponto de encontro aí, de entretenimento para quem gosta de tosse e quem gosta de cachorro, beleza? Um beijo no coração de vocês, comenta aí o que vocês acharam do vídeo e marca um amigo para ajudar e a gente... Olha os cachorros latindo. Sabrina chegou. E a gente se vê no próximo vídeo.